Fala galera ligada no canal Viajando Comigo, aqui com o Salvador Goleira. Olha aí pra vocês o 7722-53, galera. Na linha Rio de Janeiro, Governador Valadares, horário 20 horas e 50 minutos aqui no terminal rodoviário Novo Rio, galera. Bora lá pra Valadares, é que a aviação é doce, galera. Aquele abraço pra vocês, curte aí os vídeos no canal Viajando com o Paulo Dato no YouTube, galera.